am I am. Fala galera, estamos aqui com vocês e bem-vindos a mais uma das nossas corridas malucas com os arrombados. Fala, excelência! Fala pessoal, beleza? É, como já explicamos no online, o Alan e o Mike estão na magia do sono. O Alan trabalha e o Mike estuda amanhã, então vamos entre nós e com alguns inscritos aí dos comandos e bora lá! É cara, vamos Mike ganhar, não vamos tá ganhar, aí. Cara. Mike Ué, não tá aí, né, mano? Só tem o jet ski, velho? É, mano, vamos jet ski, mano. É, os caras vão querer ir com o Titanic aí, mano. Teve uma corrida aí que eu fui de Titanic, mano. Me ferrei, mano. Eu bati no iceberg e falei. Tamo prontos, tamo prontos. Ih, mano, olha como eu sou chique. Eu vou de terno, não é? É de terno na água, cara. Isso aí não molha, não. Ih, mano. Vamos rodar aí. Pegou o burst, mano. Vamos ver. Peguei. Fui. Cara, isso daqui é tenso. Minha nossa senhora. É horrível dirigir isso aqui. Vamos. Sai da frente, maluco. Ih, mano. O Sam tá aproveitando pra ganhar porque o Mike não tá aí. É, o Mike usa o rack, cara. É, o Mike usa o rack, mano. Pô, aqui não tem vácuo, mano. Que sacanagem. Não, arrasta pra baixo. É, puxa pra baixo o... controle, cara, que ele vai mais rápido. Ah, é? Uhum. Isso aí, técnica que Mike não te passa, hein, velho. É, Mike só usa hack arrombado, mano. Eu vi uma vez, tava do lado dele e começou a pegar velocidade. Como que ele tá fazendo? Como que ele tá fazendo? Põe pra baixo o direcional, isso? Sim. Eu não, eu sei o que tá dirigindo, né? Ah, pô, mas ele fica foda dirigir, velho. É, ah, mas porra. Ele fica mais, muito mais rápido, cara. Sério mesmo, cara? Sim. Olha aí, onde galera, que eu tô, cara. Dicas do Mike Urrack pra... Eita porra, meu Deus. Eita porra, nossa, mano. Fui pra cima da terra, mano. What the fuck, mano. Caminho errado? Eu esqueci algum checkpoint, hein? Puta que pariu, eu deixei dois checkpoints pra trás, mano. Me fudi. Volta aqui o jet ski rosa, volta aqui. Ih, ah, mano. Ele terminou. Roda o cara, mano. Nossa, galera, horrível. Agora que eu comecei a aprender a melhorar bem nos carros lá, agora eu tô me fudendo com o jet ski, ó. Meu jet ski na terra, mano. Ó, sou foda, velho. Corre, corre, corre. Corre, a galera não espera não, corre. Ah, mas, ah, mano, isso aqui vai ser meio difícil de terminar, hein. Ah, não, tá ali já. Aê. Cadê, cadê? Corridinha lazarenta, mano. Se fuder. Mas terminou, curti né, não, cara? Mano. Estranha demais essa corrida, galera. É. Ih, fiquei em quarto, mano. Nossa, tá bom. X-Gamer, usa o rack também. Ah, mas 241 também, cara. Deve ter. Ah, chegou bug bug. Bug bug chegou atrasado. Ih, mano. Bug bug tinha que jogar pra poder ganhar dele, mano. Nossa. Bom, de qualquer forma, é bem legal poder interagir com vocês aí, galera do comando, né? E também com os inscritos, claro. Então é isso aí, galera. Eu vou ficando por aqui. Se você curtiu esse vídeo, você pode marcar com o seu gostei, esse é o nosso favorito. Fala um tchau aí, Sam. Falou, galera. Até a próxima. Então é isso aí, galera. Valeu e fui! Falou. Sam, I am.